Mata o passado.
chorar. O fado triste cantava e eu brava de chorar. Agora tudo mudou. Sou homem de quando encanto. Já não me embala cantando essa velhinha tão bela. Agora de quando em quando sou eu que canto para ela. Três fados dentro de um fado. Mãe, tu por
partiste e não voltaste, mas ainda me deixaste, e o teu retrato por ti. E nesse salão dourado,
certa noite houve alguém que lhe disse a quem te fala: é um moçado, nota bem, pois não fique ninguém sentado nesta sala. É um moçado, nota bem, pois não fique ninguém sentado nesta sala. Ante a admiração geral, descobriu-se o embuçado, era o rei de Portugal, com beijo não real, e depois cantou-se o fado. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-83-2373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.